Turtles! Shredder's Revenge. Let's kick some shell! Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, dando continuidade ao nosso joguinho, Tartarugas Ninjas. Mas se gostarem do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho para receber as notificações, deixem um comentário que ajuda no crescimento do canal. Turtles! Let's get our shells and gear. Vamos lá. Episódio 7, né? Vamos que vamos. Roof running reptile. Esses caras de lança é terrível. Ainda bem que tinha uma pizza ali, mano. É um poderzinho infinito, tu fica inalvejável durante alguns segundos, então dá pra
bater bacana nele sem se preocupar em tomar dano. Carinha da espadinha que são sem vergonha, mano. Deu muito certo a ideia de bater ali pra pegar neles. Nossa, me salvei na hora, velho. Achei que eu ia morrer nessa ali. Bora. Como assim controle sem fio desconectado, amigo? Eu tô com fio. Você é maluco? Title bashing time. We're gonna stomp you, wimps. Caramba, que bicho apelão. Oi, vamos pro outro. I'll handle this. Ow, my horns. Pronto, capítulo 7 finalizado. Completei o que a Irma pediu. Dá pra ir lá e buscar a recompensa com ela, quer ver? What a relief. These are private. Tá. Lembrando, se gostarem do conteúdo, deixem um like, se inscrevam no canal. Se quiserem fazer alguma doação, nosso QR Code está aqui do ladinho.
Tamo junto e até o próximo capítulo, que vai ser o 8. Tamo junto.